Sejam derradeiros. Mas conhecido como matador de onça, né? É a verdade, não minto. Errandeiro, conhecido como matador de onça, né? Pelo banheiro no que estou vou estar. Mata onça, velho? Mata, que tem coragem. Errandeiro, conhecido como matador de onça, né? Pelo banheiro no que estou vou estar. Mata onça, velho? Mata, que tem coragem. Você não sabe nem eu. Você não sabe nem eu. Você não sabe nem eu. Nere, nere, neu. Você não sabe nem eu. Você não sabe nem eu. Você não sabe nem eu. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Eu sou o Berranteiro, conhecido como matador de onça, né? Pelo banheiro no que estou vou estar. Mata onça, velho? Mata, aqui tem coragem. Berranteiro, conhecido como matador de onça, né? Pelo banheiro no que estou vou estar. Mata onça, velho? Mata, aqui tem coragem. Berranteiro. Track, nigga.